Estas coisas vos escrevo, a vós que credes no nome do Filho de Deus, para que saibais que tendes a vida eterna. A verdadeira segurança na salvação está edificada sobre fundamentos bíblicos. A presunção não conta com qualquer escritura que a sancione. Está é como um testamento sem assinatura e sem testemunhas, o que o torna nulo diante da lei. A presunção não conta com o testemunho da palavra, nem com o selo do Espírito. A certeza da salvação sempre conserva o coração em uma postura humilde, mas a presunção alimenta-se do orgulho. As penas flutuam no ar, mas o ouro desce. Aquele que é possuidor dessa áurea segurança, o seu coração desce para a humildade. Estas coisas vos escrevo, a vós que credes no nome do Filho de Deus, para que saibais que tendes a vida eterna. 1 João, capítulo 5, versículo 13. Por Thomas Watson.